por que é tão interessante usar alavancagem para investir em imóveis. Boa tarde, aqui é o Rafael Iante e no vídeo de hoje eu quero entrar um pouco mais a fundo nos benefícios que tem investir em imóvel usando alavancagem. E por que as pessoas e os investidores, os incorporadores, usam bastante esse tipo de estratégia para fazer os seus investimentos? Vamos definir bem então o que é alavancagem. Alavancagem é usar o dinheiro que você não tem para investir. Então vamos supor que você tenha 30 mil reais para investir. Então você pega esses 30 mil e completa eles com 70 mil de financiamento. E aí você compra um imóvel de 100 mil reais, sendo que você investiu 30 e pegou mais 70 emprestado. Então você alavancou 70 mil reais. Se, no final das contas, você consegue vender esse imóvel depois de alguns meses por 130 mil reais, você conseguiu dobrar o seu capital. Legal, então é uma conta simples, né? Eu investi 30 e ganhei 30 de lucro. Eu consegui dobrar o capital. Mas, se eu tivesse investido 100 e tivesse ganhado 30, o meu retorno seria de 30%, mais ou menos. Então eu não teria dobrado o capital, eu teria ganhado só 30%. Então basicamente, ao usar a alavancagem, a gente consegue dobrar, triplicar, às vezes, a nossa rentabilidade nos nossos investimentos. Mas uma coisa que eu preciso ressaltar aqui é que ao usar essa alavancagem, a gente torna o nosso investimento muito mais arriscado. Então lembra que quanto maior o nosso potencial de ganho, maior é o nosso risco de fazer esse investimento. E a forma com que a gente tem para reduzir esse risco é através de conhecimento, é através de desenvolver mais conhecimento na região que você trabalha, na região que você quer investir. Então você precisa ter conhecimento de mercado dessa região, você precisa ter conhecimento da documentação dos imóveis. Então tem várias formas de conhecimento nesse mercado. Então, basicamente, a gente tem essa grande vantagem de se usar a alavancagem para conseguir investir mais com menos tempo. E eu vou dar mais alguns exemplos aqui para conseguir ilustrar bem o que eu estou querendo dizer. Mas deixa eu ir para a vantagem número 2. A vantagem número 2 é que a gente acaba se tornando mais forte. Como assim? Bom, vamos para um exemplo. Uma coisa é eu ir comprar um imóvel somente eu. E se eu fizer isso, é bem provável que eu consiga até algum tipo de desconto em comprar um imóvel se eu for à busca sozinho. Mas se eu encontrar mais uns 5 parceiros que tenham dinheiro e queiram também investir da mesma forma com que eu vou investir, a gente pode se juntar e ir atrás para comprar os imóveis juntos. Então, isso é muito usado na área de atacados. Quando um mercado vai comprar as suas mercadorias, muitas vezes eles se juntam para conseguir comprar mais e conseguir descontos maiores. Nessa área imobiliária, você também pode fazer isso e você acaba se tornando muito mais forte ao usar essa estratégia. Então, uma coisa é eu ir sozinho comprar, pedindo desconto, e aí eu ganho 5, 10% de desconto. Mas se eu for com mais 5, 10 amigos investidores, comprar 5, 10 unidades do mesmo empreendimento, é bem mais fácil que eu consiga descontos bem maiores, com 20, 30, 40% de desconto. Então, o tamanho faz com que a gente seja maior e tenha um poder maior de negociação, um poder maior de barganha. Então tá, então a gente já sabe que usando a alavancagem a gente tem um potencial maior de rentabilidade e usando a alavancagem a gente tem um poder maior de barganha. Então a gente pode comprar imóvel com descontos maiores, a gente consegue negociar melhor os imóveis se a gente se juntar, fizer um clube de investimento e for investir. Legal, então basicamente é isso que eu estou te passando nesse vídeo de hoje. Eu acredito que você conseguiu entender bem essa estratégia. E eu não estou falando isso aqui simplesmente por falar. Na verdade, eu nunca juntei um clube de investidores e nunca fui fazer um investimento.
mas eu conheço pessoas próximas a mim que já fizeram isso e deu muito certo. O Rafael Severo, da Escola de Investidores, ele já fez isso e na época que ele fez, ele conseguiu descontos enormes no preço de tabela, no preço zero da tabela, sendo que, bom, ele fez um ótimo investimento ao se juntar com um clube de investidores e ao fazer a compra de um imóvel dessa forma. E o poder de barganha que eles tiveram foi bem maior. Então ele me relatou todos os detalhes desse investimento e certamente é uma ótima forma de se investir. O Fabrício Peruso também já relatou esse mesmo processo ao comprar terrenos. Então ele contou em um artigo que ele fez que ele conseguiu adquirir vários terrenos em um loteamento novo, sendo que ele não precisou pagar os terrenos na hora. Ele precisou pagar os terrenos só depois que ele construiu casas e vendeu essas casas. Então, o fato dele estar com vários investidores junto e ter um capital bem grande para fazer esse investimento fez com que eles conseguissem negociar esse pagamento para mais tarde. Então, isso aqui é só um pouco da alavancagem que você pode ter ao se juntar e ao fazer investimentos em clube, fazer investimentos de forma mais poderosa. Mas, de novo, eu ressalto que fazer alavancagem requer maiores riscos e requer que você conheça mais o investimento que você está fazendo. Aqui é o Rafael Iante. Esse é o nosso vídeo de hoje. Eu espero que você tenha gostado. Se gostou, deixa aqui embaixo um comentário, assina aqui o canal no YouTube. Se quiser aprender mais sobre como investir em imóvel, aqui embaixo tem um link para você acessar o mini curso Como Lucrar Investindo em Imóvel, onde eu explico de forma mais direta quais são as três grandes estratégias para você investir com mais rentabilidade, com mais segurança e com mais previsibilidade nos seus investimentos. Então é isso. A gente se vê no próximo vídeo. Até mais!